António, vou-lhe fazer algumas perguntas que eu gostava que respondesse o melhor que conseguisse. Em que estação do ano estamos? No inverno. Em que dia do mês estamos? 12. Senhor António, sabe dizer-me em que ano estamos? Em 1993. Vou-lhe mostrar alguns objetos, Sr. António. Vai ter que me dizer o que são. Um computador. Oi? Sr. António, em que ano nasceu? Em 1950. It's you.